Hoje a gente vai iniciar mais um vlog. Hoje é segunda-feira, dia 17, um dia depois da Páscoa. Como foram de Páscoa? Foram bem? Eu fui bem. No domingo eu fui na igreja à noite, agradecer a Deus por tudo que Ele faz pela gente, né? É bom. E a igreja, né? Eu não sou frequentadora assídua, mas eu gosto de comemorações especiais como essa, né? As crianças ganharam ovos dos avós, dos tios, né? Então, para as crianças é isso, né? Mas a gente tem que ensinar o real sentido da Páscoa, né? Que Jesus veio, né? Morreu e ressuscitou por nós, né? E a Páscoa é renovação, né? Renovação de vida, né? Então é isso. Eu vou começar minha segunda-feira. Vou mostrar para vocês. A casa tá em ordem, só que eu vou. Como hoje é a semana que eu levo a Ana Júlia, eu vou mostrar para vocês meu dia, como eu faço, né? O que eu faço até da hora de levar as crianças. Então, tem uma loucinha para lavar. Hoje tá mais organizada a minha casa. Que as crianças ontem foram na casa dos avós, né? Da minha sogra, né? Então, a casa ficou mais. Depois da noite nós fomos na igreja. Então, eu vou começar dando um banho nas duas, que a Ana Júlia não tá muito boa hoje, né? Acho que comeu muito chocolate. Mas mesmo assim, vai na escola. Daí eu vou começar a ajeitar a casa, tá bom? Gente, já coloquei as meninas para tomar banho. Elas estão tomando banho. E eu vou arrumar o quarto agora. Essa semana eu quero ver se eu começo a voltar à minha rotina, que eu acho que faz umas 2 semanas que eu não estou na minha rotina, sabe? Eu tô saindo muito, então aí mudou tudo. Aí essa semana eu vou colocar em ordem as coisas. Então eu vou arrumar o quarto agora, enquanto elas estão tomando banho, e daí vou continuar, tá bom? Gente, já arrumei o quarto, já dei banho nas duas. Olha lá, a Ana Júlia já tá na coberta, a Sofia tá sentadinha ali. Ah, o quarto já tá em ordem, né? Um passo já pra voltar à minha rotina normal. Agora a sala, vou dar um jeitinho nela. Eu preciso pegar aquela cômoda ali pra arrumar, gente. Aí quando tiver arrumada, aí minha rotina volta mesmo. Que tem algumas coisas que estão bem fora do lugar. Gente, terminei a sala, passei um paninho. Aqui eu só tirei o pó, gente. Eu preciso ajeitar aqui, mas eu preciso ter coragem. O tempo tá assim, hoje tá nublado, mas não tá frio. Chegou alguém aí. Agora eu vou pra cozinha e depois tomar um banho. Gente, já arrumei o quarto, a sala. Hoje eu não tô com ânimo nenhum, mas eu vou fazer para começar a minha rotina de novo. Esses dias nem gravei para você o final de semana, tudo porque foi assim, foi bom. Só que eu não tava no pique. Sei, tem época que a gente fica assim, né? Na Júlia deu um berro pro Pepe porque ele não para de latir. Quando chega a gente, o Pepe ele late demais. Nossa, é muito. Só late. Então, gente, agora eu vou terminar a cozinha. Aí eu vou tomar um banho que eu não tomei ainda. Eu pintei meu cabelo, ó. Tirei os brancos. Tá a cor que eu gosto. Eu gosto dessa cor aqui. Então é isso, gente.
Gente, então, agora acho que vocês viram eu fazendo um copo de água gelada com maisena e limão, né? É receitinha da minha avó. É ótimo. É pra Ana Júlia. Ela não tá com a barriguinha boa hoje. Deve ser os ovos de Páscoa. Tome pra ver. É bom, tome. Então, eu tô dando um pouquinho, porque minha avó que fazia isso pra gente e funcionava. É receitinha dos mais velhos, né? Gente, lavei a louça, falta guardar ali o leite, o café. Olha, Sofia. Sofia quebrou uma xícara minha agora. Ai, tirou todos esses papéis que eu tenho que organizar, que tem esses papeizinhos aí que eu deixei. Ai, sei que tá terrível. Gente, olha o trabalhão que eu tenho, que eu tô sem extensão, eu tenho que colocar meu micro-ondas em cima da pia. Eu tô esquentando uma lasanha que eu fiz ontem para elas almoçarem, ver se a Ana Júlia come um pouquinho. Eu ia fazer uma sopinha, alguma coisa para ela, mas ela não quer, ela quer a lasanha. Então eu vou esquentar a lasanha para elas comerem agora. E é isso, gente, é a Sofia. Deixou um lugarzinho para ela sentar. A Sofia tá cada vez mais peralta. E eu tinha falado que eu ia levar hoje a Ana Júlia na escola e não é, hoje é dia da minha irmã. Se bem que eu não sei se eu vou mandar na Júlia, ela não está muito, não tá com a barriguinha boa mesmo. É o trabalho de mandar e ligarem para mim ir buscar, né? Gente, já pus o almoço da Sofia, a Júlia tá comendo um pouco também. Eu vou comer um pedacinho, só que eu tô sem fome nenhuma. Sei o que tá acontecendo comigo, que eu tô perdendo completamente o apetite. E depois eu vou arrumar a cozinha. E meu dia tá voltando à minha rotina. Já tá me começando a, sabe? Eu tô começando a me situar de novo. Porque hoje eu tava meio perdida. Porque, como eu falei, eu fugi da minha rotina essa semana, né? Minha rotina não adianta. O que eu gosto é ficar em casa, cuidando da minha casa, cuidando das minhas filhas. E quando eu saio muito assim, preciso fazer muita coisa fora, eu fico meio perdida mesmo. Gente, vamos lavar a loucinha do almoço comigo? Agora eu tô me situando. É o que eu vejo, é a minha vida. Essa é a vida que eu gosto. Cuidar da minha casa, das minhas filhas. Eu virei muito caseira, muito. Minha casa, semana, pra você ter uma ideia, estava em ordem, tudo em ordem. Mas eu tava fazendo assim, que eu tinha que sair, eu saí bastante durante a semana, daí eu fazia uma coisa, outra. E tá tudo limpo, em ordem, mas é aquela coisa, né? Não tava a minha rotina. E a semana eu quero ver se eu volto. Gente, deixa eu falar pra vocês, eu me decepcionei com esse Glade. Tava na promoção esse Mr. Músculo Glade Perfumes. Manhã no Campo. Gente, parece aquele, sabe aquele final de desinfetante que você mistura com água pra passar? É isso. É um cheiro assim, não dura, não é nada. Eu não compro mais. Cheiro fraquinho, não tem aquele cheiro gostoso. Essa semana tem mais um feriado aí, né? Quinta-feira, 21 de abril, Tiradentes, né? Aí tem mais um feriado. Sexta-feira, né? Desculpa. Eu tô com quinta-feira na cabeça. É por um lado gostoso que nem tem o marido em casa, tem tudo, mas não sei. Muda tudo, né? Comeu, Ana? Tá melhor um pouco? Tô. Eu não vou mandar a Ana Juliana em escola mesmo, gente. Por Ela quê? tá. Eu acho que é de eu comer chocolate. Porque tá cheio de ovo de milho, Sofia. Quantos ovos você ganhou, Fábio? Sim. Aí vou ganhar seis, amanhã na escola vai dar mais um, Muito chocolate, né? Ainda tá quase tudo pra jogar.
Tô lavando roupa também. Ó, gente, porque vocês, eu ganhei da igreja esse coisinho aqui. Vem morrendo. Dentro vem M&M. Posso comer? Vai fazer mal, você não acha? Espere um pouco, Ana. Deixa eu comer aqui. O que vai ser? Olha lá. Criança é duro, né? Quero ver se eu pego. Agora eu já tô. Deixei uma roupa de molho na máquina. Não sei se vai chover, o tempo tá estranho. Tá nublado. Podia cair uma chuvinha, né? Depois nós vamos assistir um filme, né, Ana? É, daí se chover vai ficar uma delícia. Mas uma coberta, tardezinha sossegada com as crianças, né? A casa tá em ordem, como eu falei. Eu quero voltar à minha rotina, gente. Quero voltar, acordar cedo. Hoje eu acordei quase perdendo hora. Porque meu marido entra às 9 dessa semana. Então, eu acordei para vocês terem uma ideia, 8h15 era. Aí é duro, né? Gente, cozinha limpa, pia limpa. Chão limpo. Olha o que eu achei que tinha sumido da minha cozinha, sabe? Achei numa caixa de brinquedo as minhas pimentinhas. Eu pus aqui em cima porque em casa não adianta. Eu não coloco porta-retrato no rack porque a Sofia pega. Ela já quebrou 2 porta-retrato meu. É duro colocar enfeite e na mesa também não coloco. Minha galinha tá no fogão hoje. E com criança pequena é duro deixar, né, gente, em espaço pequeno. Bom, minha casa está em ordem. Recolhi umas roupas, dobrei ali. Tem mais roupa depois aí. A Sofia tá deitadinha ali, já quer descansar. Ana Júlia também tá lá no quarto, que ela não tá muito bem, como eu falei. Então é isso. Gente, esse foi meu dia, então. Tô voltando à minha rotina de novo, meu chaveirinho aqui. Ela é pequenininha, ela fica mais grudada. E é isso, eu tô voltando com a minha rotina. Espero que vocês gostem. É isso que eu gosto, é ficar na minha casa cuidando das minhas filhas, cuidando das minhas coisas. Quando eu preciso sair, eu saio. Não é que eu seja uma pessoa que eu não gosto de sair, lógico, todo mundo gosta às vezes, mas é que eu, por ter 2 filhas que precisam ainda de mim, as crianças gostam também de rotina, precisa de rotina, né? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu dia de segunda. Já vou baixar para vocês. Graças a Deus, minha internet é boa. Esses dias eu é que não tava tendo tempo para gravar assim, que eu gosto de gravar em tempo real, mandar para vocês no dia, né? Então, eu vou mandar esse mini vlog para vocês, o mini vlog de segunda-feira, tá bom? Gente, um bom começo de semana para vocês, que seja bem produtivo para todo mundo, como eu espero que seja o meu. Fiquem com Deus e até o próximo vlog, tá bom?